Estamos prontos para iniciar a quarta Romaria Arquidiocesana da Juventude de Pelotas, nesse ano especial para nós, que é o ano vocacional, o terceiro ano vocacional no Brasil, mas também o ano vocacional nosso arquidiocesano. Celebrando também dessa comunhão bonita de recentemente termos vivido a Jornada Mundial da Juventude. Maria levantou-se e partiu apressadamente. Também nós queremos levantar, nos colocar no seguimento de Jesus, no serviço a Deus e no serviço aos nossos irmãos. Que essa Romaria seja um tempo de graça e de bênção para toda a juventude da nossa Arquidiocese de Pelotas, depois de vivermos o período de pandemia, caminharmos todos juntos em comunhão, na participação e na missão. Deus abençoe a todos e vamos juntos partir com Maria, a Mãe do Senhor. Minha percepção dessa primeira vez na Romaria é uma expectativa muito grande. Aqui todos nós estamos em comunidade para celebrar Jesus Cristo presente na Eucaristia e fazer uma linda festa para Nossa Senhora de Guadalupe. Então, é essa união entre os jovens, entre toda a comunidade, que fortalece a nossa fé, que aumenta cada dia mais. Então, a minha percepção é que a gente vai fazer uma excelente festa para Nossa Senhora em adoração a Nosso Senhor Jesus Cristo. Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Salvador. Estou ajudando a organizar, então, essa Romaria da Juventude desse ano de 2023. E é sempre uma alegria imensa poder organizar, ajudar a proporcionar esse momento para a juventude da nossa arquidiocese, onde nós nos unimos mais uma vez enquanto juventude arquidiocesana para caminharmos todos juntos rumo à casa da mãe. É sempre muito bom chegar lá e encontrar aquele monte de jovens todos reunidos com o mesmo objetivo, que é encontrar a Deus, que é encontrar também a nossa querida mãe de Guadalupe. Maria, cheia de graça e consolo, vem caminhar com teu povo, nossa mãe sempre. A primeira vez que eu fui, eu gostei porque a gente se une bastante, né? Tipo, um tá cansado e dá força pro outro. E hoje, acredito eu que não seja diferente. Cada vez a gente se une um pouco mais, né? A alegria está no coração.